A city full of life and harmony. Its citizens ruled by the city council and the governor, Carl von Eschenbach. A peaceful Republican society. The city council provided that harmony, and all of its people prospered. Little did their unsuspecting citizens realize that their peace would come to an end so completely. Enter Yamagami Corporation, a faceless organization bent on complete efficiency and productivity. They drive over every living thing that stands in their way in order to reform it to their own agenda, their own vision of what all life in this city should be. The Yamagami Corporation's faceless soldiers rounded up anyone they found in the ruling house of Eschenbach, then imprisoned and tortured them to death. It seemed the blood of the Eschenbach family has now ended. However, a single member escaped with the help of a loyal servant. The only surviving member of the ruling house was a tiny baby who could not fight for himself. Yet. As the remaining people gather together to see what the man on the podium has to say to them, he speaks. Greetings, dear citizens. Steam City number 0314 is the new name for this productive environment. We will all be given the purpose. You are all hired by Yamagami, my fellow colleagues. No one will be left behind. No one will be unemployed. No one will starve to death. And no one would need to commit dirty crimes to get a slice of bread for the kids. 80 years have passed since Steam City 0314 was erected. No hint of the once vibrant city of Kalonenburg remains. All souls in this place are told when to eat, when to sleep, when to work, and when to increase the population. All must serve the corporation. Independent thought is a myth, but not all is as it seems. As Sophie Comp's father lay dying, a revelation blossoms. Bring back the city from Yamagami. With his dying breath, he tells his beloved daughter about a man named Mr. Toshizo Sakaki. When she is in her greatest need, he will rise up to help her. An unlikely ally has surfaced to aid the rebellion. He is Martin Driscoll. Sophie does not completely trust him, as he was once a high-ranking member of the Yamagami Corporation. Sophie did not believe his claim of being a good friend to her father, until he tells her that his real name is Mr. Toshizo Sakaki. The very name her dying father had told her would help her in her time of need. Signs of change are surfacing. A single flower has pushed its way to the surface of Steam City. A rose. A rose of freedom. She is Sophie von Eschenbach, and she will do what she has to in order to free the city from the iron rule of an Eastern evil. Ok, galera, sejam muito bem-vindos ao canal do Aka. É um prazer trazer Steam City aqui pra vocês, tudo bem? Esse jogo, galera, ele chegou nas minhas mãos não tem muito tempo. E eu quero apresentar pra vocês do que se trata. Eu ainda não joguei nada. A única coisa que eu fiz foi assistir alguns vídeos do próprio jogo que os próprios desenvolvedores me mandaram. Eu vou deixar o link pra quem se interessar pelo jogo aqui na descrição. O que eu posso dizer pra vocês, tá? Ele é um jogo com uma pegada um pouco diferente, porque... apesar de você ter essa imersão na história, pelo menos é a sensação que eu tenho, o jogo, quando na jogatina mesmo, é como se você estivesse num tabuleiro mexendo pedras de xadrez, tá bom? Vocês vão ter uma noção de quando nós começarmos a jogar isso. E, enfim, essa é a sensação, tá, galera? E, galera, antes de eu começar a nova campanha aqui, eu quero convidar você que não é inscrito no canal ainda a se inscrever, porque eu posto vídeos diários aqui, sempre trago novidades e sempre trago muito conteúdo didático sobre vários jogos de estratégia que a galera considera difícil aí de jogar, tudo bem? Além disso, se você já é inscrito no canal, já conhece o meu tipo de conteúdo aqui, já deixa aquele like pra dar aquela fortalecida e espalhar a palavra, tudo bem, galera? Então vamos lá, vamos começar uma nova campanha e com certeza, vamos pro normal, vai, vamos pro normal, pode ser que dê errado, pode ser que dê errado, mas vamos pro normal. The true heritage of Sophie Comp remains hidden to the public, for now. As the last descendant of the Eisenbach family, the ruling house of the once peaceful Kalonenburg, she has vowed to return the city to its former glory. Rebellion is coming,
and change is inevitable. Will you flow with the change or against it? Ok, let's go. Rebelião está vindo e a mudança é inevitável. Muito bom. Ok, galera, como eu disse pra vocês, né, o jogo parece sempre um tabuleiro de xadrez, com gráficos bem interessantes na minha visão. O que me chamou muita atenção nesse jogo, a primeira vez que eu vi ele, né, foi exatamente os gráficos. Pra mim, os gráficos são bem interessantes. Então, essa aqui é a Sofia, líder das rosas, né? Primeiro, primeiro vamos tentar os movimentos básicos, então... primeiro, rotacionar a câmera com o botão direito, perfeito. Agora zoom in e zoom out com o scroll. Galera, olha só a fumaça aqui ao redor, tá? Isso que me chamou muita atenção, porque eu adoro jogos de tabuleiro, só pra deixar claro, tá, galera? Então dava a impressão que eu tinha um tabuleiro e estava movimentando peças aqui dentro. É bem interessante, na verdade. Você quer que eu mova a câmera segurando o botão do meio, perfeito. Eu posso selecionar a Sofia clicando aqui, ok. E eu posso... Eu fico tentando girar no QWE, tá, galera? É meio que natural pra mim. Eu vou ter um problema pra jogar isso aqui, porque ele não tem exatamente... ele não tem exatamente os comandos clássicos de outros jogos, tá? Mas vamos lá. Ele tá mandando eu vir aqui conversar com esse cara, ok? Vamos lá conversar com ele. Perfeito. O jogo é em turnos, completamente em turnos, tá, galera? E o que chama a atenção dele é que ele é exatamente um jogo... onde você tem que... onde você é imerso à história, né? Eu tenho que apertar End Turn depois que eu termino tudo. Perfeito, ok. Apertei End Turn aqui em cima, não sei se vocês viram. Agora o computador... é a vez do computador se mover. Perfeito. Se mover, computador, é nóis. Meu turno de novo, tranquilo. Vamos tentar chegar aqui. Então, aparentemente eu tenho vários... como se fosse Move Points antes de... caramba, por que eu não consigo... ah, não tava clicado nela. Perfeito. Ok. Move pra lá. Perfeito. E aí, amigão? Vamos bater uma conversa aqui. Então eu achei uma milícia, agora essa milícia tá me seguindo, sabe lá Deus por quê. Mas aparentemente eles aderiram a minha estratégia aqui, né? Tranquilo, ok. Vamos ver como é que a milícia se funciona. Perfeito. Eu tenho que clicar nelas. É isso. Aparentemente tem soldados ali na frente. Perfeito. Deixa eu dar a ordem. Eu consigo... não. Seria interessante eu conseguir selecionar tudo, hein, galera? É, de fato eu não consigo. Whatever. It is what it is. Você... Posso mandar esses caras avançarem, eu acho que é a única coisa. Aparentemente, as milícias eu não controlo da mesma maneira que eu controlo a Sophie, tá? Então, com a Sophie, eu quero vir pra cá. E o que que vai rolar? Cheguei aqui, e aí? Beleza, e agora o que que eu faço? Ok, selecionar o destino, perfeito. Pega a posição e... ah, eu tenho que apertar em avançar, tranquilo. Sorry. Eu não tinha entendido isso. Avança. Ah, se eu clicar em um, todos já vão fazer a mesma coisa. Perfeito. E agora eu dou um clique duplo no ícone da Sophie. Ok, entendi. Então, na verdade, tem como eu dar coisa sim, tá? Perfeito. Agora eu aperto Enter, tranquilo. Então tem como eu dar comando pra todos eles sim, galera. Beleza. Tranquilo? Ok, todo mundo se movimentou. Minha vez, vez da minha milícia. Os caras estão andando, movimentando. Eu não queria ver essa câmera de cima assim. Quero ver lá embaixo. Perspectiva, pô. Beleza, chegou aqui. Isso que me lembra um pouquinho, galera. Real World, quando começou, tá? Desenvolvimento. Lembra um pouquinho. Real World, quando começou o desenvolvimento, eles não tinham pernas. Os personagens. Era engraçado. Beleza, vamos clicar aqui. Vamos clicar aqui. E vamos mandar os caras avançar. Perfeito. E a Sophie... eu quero também mandar ela vir pra cá. Quero que você venha pra cá e é isso. Eu consigo atirar? Será que eu consigo atirar com a Sophie?
Vamos ver se é bom tiro. Ah, atirei no... Tá bom. Ok, não era bem nisso que eu queria atirar, mas tudo bem. Eu quis atirar nisso. It is what it is. E aqui na frente, vou tomar tiro. Oh, God! Salva eu aqui, galera. Ainda tem um cara de trás pra atirar. É, talvez não tenha sido a melhor escolha do universo ter chegado aqui na frente, né? Talvez não tenha sido. Os caras vão avançar. Espero eu que eles façam as coisas direito e atirem. Beleza, ok. Provavelmente, se a Sophie morrer, nós vamos perder a jogatina, certo? Eu acho que nós vamos. Tranquilo. São dois caras inimigos. Tá aqui do meu lado. Eu não sei se minha câmera tá em cima. Eu espero que não esteja, tá? Tô passando o mouse aqui. Muita movimentação e pouco resultado. Oh, para de atirar na Sophie aí, por favor. Oh, dá um tempo, bicho. Tá doido? Você também vai? Tá. Você acertou o soldadinho, ó. Agora você acertou a Sophie. Definitivamente acertou. Tá bom. Então, com a Sophie, eu quero meio que me esconder com ela. Vem pra cá. Beleza. E fica aí, tranquilo. Fechou, né? E os outros caras, todos vocês, venham pra cá. E let's go. Só vai. Tomara que eles atirem, né? Beleza, tirou, tranquilo. Fez um dano ali, o cara tá quase caindo. Mais um, beleza. Destruído com sucesso, tem um ali do fundo. Por favor, come on, man. Cadê meus amigos? Meus amigos inúteis. Esse cara veio pra cá, ativou a defesa dele. O cara chegou ali. Mete bala. Mais vesgo impossível. Mais vesgo impossível. Nem o Al Capone na série do... No Empire of Sin, é tão vesgo assim. Beleza, tranquilo. E olha que ele tem e olha que ele tem um negócio lá que ele atira pra todos os lados, tá, galera? É por isso que eu tô comentando que ele não é tão vesgo. Vez do... No... Uou! Headshot? Pera aí, amigão, tá doido? Uou! Destruiu outro soldado. Algo me diz que eu não tô indo muito bem aqui, não. Outro cara atirou, beleza, tranquilo. Fechou. E agora eu tenho que vir por aqui, beleza. Aparentemente chegou... Ah, parece o cara, né? Meu ajudante lá, o amigo do meu pai lá. Parece ele. Beleza. Venha pra cá. E vocês também venham pra cá. É isso. Você, eu acabei esquecendo de clicar, né? Pra você vir. Venha pra cá. Let's go. Um, dois, três. Ok. Termina o turno. Agora meus amigos vêm. Na verdade só tem dois, né? Oh, God. E tem essas pessoas aqui que eu não tenho a mínima ideia quem são. Os dois se moveram. Tem outros seis aí. Não sei quem. Tá bom. Sexto turno. Tranquilo. Ok? Sophie, calma, man. Vem pra cá. Vem. Um, dois. Cheguei. E aí, brother? Você é quem? Hello. Agora você sabe os controles dos comandos e como comandar a tropa, ok? No futuro, Kohlenburg vai depender de você. Espero que não. Sophie, use seu conhecimento sabiamente. Seja verdadeira na sua linhagem. Seja verdade na sua linhagem. Alguma coisa que ele quis dizer assim. Hora de ir agora. Eu estarei olhando... Ficou meio feio isso. O cara vai estar olhando minhas costas, pô. Que porra é essa? Seja vitoriosa. É isso. Tamo junto, meu querido. Valeu. Sucesso, sucesso, sucesso. Mandamos mal no restante, mas let's go. Next game. An uninhibited lady calling herself Anna, the latest addition to the members of the Rose of Freedom, sets out to send a clear message of open rebellion against the tyrannical power of Yamagami. Join the Rose of Freedom in releasing Steam City from the bindings of the corporation. Cara, eu entendi. O que ele tá fazendo aqui é aquele... Ele tá, tipo... meio que tentando te dar a impressão que você fez isso através do rádio, tá? Você abriu o rádio ali e mandou essas propagandas. É alguma coisa nesse sentido que ele tá fazendo, tá? Bem, bem legal. Interessante. Interessante. Eu quero abrir o próximo mapa aqui, galera.
30 minutos antes da meia-noite, debaixo de uma lua cheia em Oshibahara. Não sei se isso é um bairro ou uma cidade, né? Que aconteceu aqui? Ana, a mais recente adição ao grupo das Rose Freedoms, né? Apareceu com uma poderosa ideia para declarar abertamente a rebelião contra o governo. Contra o governo de Steam City, ok? As geishas se juntaram para nos ajudar, porque eles podem jogar seu charme sobre os policiais, ok? E avoidar, caramba, evitar, pronto. Evitar os policiais e os reforços e atingir a estação policial. É isso que as geishas vão fazer. Eu tenho que setar um dinamite aqui e detonar ele para destruir todo esse lugar. E colocar medo na polícia localizada em Oshibahara. Beleza. Okay. Então, essa é a minha missão agora. Ok, essa aqui é a Ana. E aí, Ana, tudo bem? Como é que vai? E essa aqui são as geishas que vão nos ajudar, bem como uma milícia aqui. Bem interessante, né, galera? Interessante proposta do jogo, sinceramente é. O jogo ainda tá em Early Access, tem muita coisa ainda pros caras soltarem. Mas eu acho que é um jogo que vale a pena dar uma conferida de vez em quando, tudo bem? Eu vou encerrar esse primeiro episódio, eu espero que vocês tenham gostado, espero que vocês tenham entendido aqui quais são as pretensões e como que é o jogo. O link tá na descrição se você quiser comprar um jogo, adicionar no seu lista de desejo ou qualquer coisa desse tipo. Agradeço por ter me acompanhado até aqui, aquele abraço do Aka e até mais. Valeu, tchau, tchau.